Vai, Miguel. Está a correr bem, André? Vai, Rui, então. Marisa. Olá, Olá, como é que te chamas? Dora. Olha, eu gostei muito da tua voz. Como é óbvio, tu cantas muito bem. Aquilo que me faltou em relação ao tema que tu escolheste foi energia. Também nós não te estamos a ver, não é? Sim. Geralmente no artista é tudo muito mais fácil quando tu tens vários sentidos alertados, não é? Sim, sim. Neste caso, nós estamos a trabalhar com um sentido apenas, portanto, a voz tem que transmitir a energia Tudo o que nós resto. não vemos. Desculpa, de qualquer maneira, muito obrigada por teres vindo. Obrigada, eu. Partilho a mesma opinião que a Marisa. Tens um timbre vocal muito, muito distinto, muito bonito. O resto é resto. Que Deus esteja contigo, tá bom? Obrigada. Dora, com certeza não estás a ouvir aquilo que pretendias de nós. Podia ser uma coisa muito mais festiva, mas não foi mal de maneira nenhuma. Se calhar até foi mais do que suficiente, e por aqui fora. São músicas que às vezes nos dizem umas coisas a uns e outros não. Esse foi o meu defeito. Muitos parabéns por acreditares nessa tua vida. Obrigada. Tem swag!